Os médicos agora têm um canal exclusivo criado dentro do Disque 100 e do Ligue 180 para denunciar casos ou suspeitas de violação dos direitos humanos. O acordo entre o governo e o Conselho Federal de Medicina vai ajudar a identificar e registrar casos ou suspeitas de violação de direitos humanos durante o isolamento social. Os médicos que estão na linha de frente no atendimento às vítimas podem fazer a denúncia anônima pelo Disque 100 ou Ligue 180. Para isso, um código exclusivo foi criado. Quando o profissional da área médica ligar para um dos canais de atendimento, Disque 100 ou Ligue 180, com o dígito do código especial de acolhimento, a ligação será direcionada para o atendimento específico dessa categoria profissional. Além de ser registrada, a denúncia será encaminhada para a rede de proteção e responsabilização. O Disque 100 ou Ligue 180 vão monitorar as providências adotadas. O acordo terá vigência de 24 meses e não prevê a transferência de recursos financeiros. Os médicos acreditam que com essa nova ferramenta, muitas pessoas poderão ser ajudadas. A gente sabe que a violência doméstica é muito comum na nossa sociedade, principalmente agora nos tempos de pandemia, que teve um aumento significativo desses casos. E nós médicos não podemos ignorar essa situação.